I foresee everything. Pega o glutão, tira o branco aí, pode ir tirando o branco aí, ó, tira o branco. Ele é glutão, é, e o rosa na minha frente. Sim, eu vi ele matando. Volta. Boa, justiceiro.
vota neste vermelho. Vota neste vermelho, porque ele trancou a porta lá, não sei onde, mas ele trancou a porta e ele... Sim, eu... Thank you.